Oi? Bota lá, Antônio. Você vai lavar, não vai? Boa. Bota lá, cozinha. Tomando aquele cafezinho agora, pra gente poder partir. Vamos aí na casa da tia Wanda. Cai pra caramba. O meu é curtinho. É um luxo o dia hoje. Ai, na sombra da frio. Ai, esse aqui dá a volta, tio. Tá aí o nosso trovão azul. Toda suja na viagem. Vai nos levar de volta pro Rio. Eu escutei a tua serradeira, pensei, vixe, acho que já vão sair essas pragas. Já, acordei cedo. Hã? Acordei cedo. Então, bom dia. Dá um alô pra rapaziada. Nós estamos aí em maio de novo, galera. Essa aqui é a minha preta do coração. Valeu, galera. Thank you.
Pois é, mas deu merda. Não, mas tá tudo ruim, filho. Você vai ter que passar em algum lugar. Pede aí pra poder entrar. Puta merda. Dá pra tu entrar aqui nesse aqui? Dá. Deixa eu passar esse caminhão. Rapaziada, pegando aí um garrafamentozinho da Piscirica da Serra. Não sei o que houve aí, mas vamos que vamos. Ligar logo a geladeira, né? Nosso pé, rapaziada. Um trânsitozinho aí, cortamos por dentro de uma cidade. Deve ter acontecido algum acidente aqui na rede do Tencur. Tá tudo parado. Nós estamos indo lá no Elcio. Mantenha-se à esquerda para BR-116, Norte Rodrigo. Sim, são 1h15 da tarde. E eu tenho que buscar ainda a resfriar lá no Elcio. E depois passar lá no Ipiranga buscar uma mercadoria minha. Então vamos comer um negocinho aí. Dentezinho aí, galera, na pista. Tudo parado aí na rede, ficamos um tempão. O caminhão atravessou a pista aí, um bateu de frente com o outro. Rapaziada, então chegando aí no Butantã, aqui na casa do Elcio, da Hilux Expedition, a gente vai buscar a nossa resfriar. Já, estamos chegando aí.
tinha que gravar. Agora, aí o Elcio, tá ajeitando tamo o cabelinho, Elcio. Da Hilux Expedition. Chique. Vim pegar aqui a minha resfriar. Chique, 18 ó. Litros. E vamos partir pro Rio de Janeiro. Bom, até uma próxima oportunidade aí pra gente fazer um videozinho pra gravar aí a apresentação do carro. Funcionar bem pra poder. É. Tem que pegar um aventureiro acampando, tá, né? Acampando. Só você me convidar, né? Me botar no grupo, me chamar. Bom, a gente marca no meio do caminho aí, Paraty. Com certeza. Algum lugar ali pertinho. Paraty é top. Paraty é top. Lá é minha segunda casa quase. Cara, é pertinho do Rio, então. A gente vai marcar lá, vai acompanhando.